Deixa eu falar para você que está assistindo o nosso programa, o recadinho especial da Bebel, da APOESP. APOESP no programa Piracicaba Agora, lembrando, dia 1º, dia do trabalhador, os profissionais da educação, que são tão importantes, né? Os profissionais da educação e a presidente Bebel, um recado especial para todos vocês. Pode soltar. Homenageio todos os trabalhadores e trabalhadoras e dizer, lute sempre, né? Vamos à luta, vamos para a rua, porque esse ano de 22 não é um ano de derrota para nós, vai ser de vitória, né? Vitória da classe trabalhadora, que vai saber quem põe na presidência da República e também aqui no governo do Estado de São Paulo. Parabéns a todos os profissionais da área de educação, parabéns à nossa querida APOESP, sempre na luta, né? Na defesa da educação e na defesa dos profissionais que trabalham com a educação.